Boa noite. Nesta primeira edição da Rádio Taubaté SP, do dia 23 de junho de 2017, nós vamos apenas ler as regras do grupo para aquelas pessoas que aparentemente não gostam de ler. As regras foram editadas no dia 22 de abril de 2015 e estão nelas o seguinte: regras. Sua permanência neste grupo depende delas. Primeiro, a partir do dia 10 de agosto de 2014, domingo, no intuito de barrar a divulgação de vírus e spams, todas as postagens passaram a ser submetidas à aprovação ou desaprovação pelo administrador do grupo, uma vez que postadas podem infectar os perfis ou os computadores dos participantes que as acessarem. 2. No que toca a comentários e postagens. Comentários inerentes sobre a postagem que se comenta sem desvio de foco. As postagens deverão ser sobre assuntos diversos do cotidiano, que não tenham propósitos comerciais, políticos ou religiosos, de maneira que serão banidos sumariamente do grupo os perfis que insistirem em postagens e comentários de 2. 1. Candidatos políticos que chamem atenção para si ou para seu cargo ou suas obras. 2.2. Firmas, proprietários de firmas, vendedores, corretores, prestadores de serviços, divulgadores, líderes religiosos, etc., que propagandeiem seus negócios. 2.3. Fakes ou perfis com links estranhos, comentários de baixo nível, agressões, gírias ou de conteúdo sensual ou textos ininteligíveis. 2.4. Quem sair do foco da postagem por intercalar assuntos diversos, causando confusão. 3. Apologias. Apologias ao crime, às drogas, à pornografia, ao homossexualismo, à política, a instituições ou grupos sociais ou às ordens religiosas não serão permitidas. Estão incluídos neste item comentários com ameaças e ou ofensas aos participantes. 3.1. Não serão aceitos fotos e vídeos com conteúdo violento, como o de crianças e idosos sendo espancados ou de nudez explícita. 3.2. Propaganda de qualquer espécie sem prévio acordo com o administrador serão sumariamente deletadas e o perfil banido do grupo. 3.3. Boatos, banalidades, frases falsas ou ilógicas que não puderem ser comprovados em 2 dias corridos a partir do pedido de comprovação serão considerados como mentiras nocivas aos participantes e deletados. 3.4. Plágios. Interpretação de baixo nível de obras alheias ou frases apócrifas atribuídas a outros não serão aceitos, exceto estudos ou pareceres sérios de caráter histórico, desde que comprovados. Dependendo do caso, a postagem será salva em arquivo e o perfil será denunciado às autoridades. Item 4. Propagandas e links externos. Excetuando-se
as da grande mídia, jornais e revistas anteriores à internet, de sites de referência, enciclopédias, ou citação de obras literárias renomadas, tanto na postagem como nos comentários serão deletados. Estão incluídos neste item 4.1. Número de celulares, telefones fixos, WhatsApp ou qualquer outra rede social, e-mail ou grupos, mesmo dentro do Facebook, com exceção daqueles administrados pelo owner deste grupo. 4.2. Os assuntos deverão ser tratados inteiramente neste grupo, sem os links externos, caso não se encaixem nas exceções já citadas no capítulo deste item. 4.3. Não serão permitidos links de páginas ou blogs, particulares ou não, cujo conteúdo incidem no item 3 e 6, que vamos ver mais para frente, destas regras. E caso postados em comentários, serão deletados ou ocultos, conforme for o caso, e os postadores banidos permanentemente. Item 5. Retirada de postagem. Se alguém deletar um assunto postado após receber comentários, impossibilitando novos argumentos e, consequentemente, causando frustração aos participantes e desordem no grupo, será banido por covardia e desonestidade. Lembre-se, tem crianças apreciando as postagens do grupo. O grupo é destinado à troca de ideias e opiniões pessoais sobre assuntos sumários, diversos e informativos. Vamos dar exemplo a elas. No mais, sejam todos muito bem-vindos. Tenham em mente que estas regras são para seu próprio benefício, bem como dos demais participantes deste grupo. No mais, saudações aos nobres participantes. Qualquer dúvida é só enviar mensagem pelo Facebook ao responsável do grupo. Este foi o conteúdo da primeira edição da Rádio Taubaté SP, que será divulgada todas as sextas-feiras à noitinha. Muito obrigado. Boa noite.